Olha o tucano atrás, o tucano. É muito style esse cara. É um cara que... Muita emoção. O Catinguelê tá... O Catinguelê. Tá muito pra trás ainda. O Catinguelê tem que aprender muito ainda. Tá muito pra trás. Debulhando. É Rodrigo ou não é Rodrigo? Qual é o nome Reinaldo. Mesmo? Reinaldo. Reinaldo, cara. Não é muito fácil. É que nem fácil. O Reinaldo do Evol, lembra do Reinaldo do Evol? Sim. Mas não é muito fácil de lembrar. Um beijo pro Reinaldo do Evol. Dá um beijo pra ele. Não conheço, mas... É das antigas. Reinaldo, dá um olho pra cá, dá um oi pra nós. Não consigo, eu perco o avião. Olha só, ele é um bom aluno! Parabéns! Aê, mestre!